brother, sister, can you hear that? Our heartbeat cutting through the ether. Star drifters, can you feel that? One love can make us all believers. A generation of renegades, we don't have to stay alone. So brother, sister, can you see our light guide us home? O Caio não fica com ela, dominada a equipe do Botafogo, marcado ali pelo Bozel por baixo, bem Bozel na bola, gira e evita que ela saia. Lá, tá dominado outra vez, jogando ali a equipe do Azures, perigosamente vem ali o Igor Bozel, consegue ficar com ela, ainda Bozel, tá pressionado ali, vem ele ainda, na velocidade faz o passe no meio pro Berguinho. All the faces in this ocean come together, making memories in motion. We're the traces of the chosen. Let's come together with a heart wide open. A generation of renegades, we don't have to stay alone. So brother, sister, find your spaceship and let it take. Opa, ali sim! Abraço, Douglas, aqui em Pato Branco, ligado com a gente. Bom trabalho, rapaziada. Olha o Bozel, que bonito lá. Bozel segura ela, fazendo o passe mais atrás para Guarapuava. Guarapuava. Joga o Berguinho, vai pra cima, tenta. Boa jogada do Azures. Bola vai sobrando com o Natan. Falta. No chão, diz que não foi nada. Corre lá, Bozel. Na dividida, fica com ela, deixa com o Fábio. Tava. Bomba. Hey!
Brasil na tela do Azuris TV. Lá, em, lá atrás, em Corbozão, faz o corte do Café com Oia. Levantamento na boca da área, vai passar, tira de lá a defesa com o Bozel. Travessa a divisória do campo. Segura ela. Vem do lado aí para a chegada do Igor Bozel. Outra vez no meio, Berguinho.